Olá gente, bem-vindo a mais um vídeo. E agora eu estou aqui na rua José do Patrocínio. Vou pegar aqui a rua Espírito Santo ali em cima. E vou também mostrar a rua Joana Angélica e outras por aqui. E aqui na rua Espírito Santo, nessa parte pavimentada, a gente está com esse estrago aqui. Aqui tá ok, mas aqui tá assim. Não dá para passar moto, carro também passa, mas com muita dificuldade. Então essa é a rua Espírito Santo. E aqui também na curva, a gente tem também essas pedras arrancadas ali. E aqui segue a rua, onde tem esse buraco enorme que eu já mostrei. Vocês podem ver aí o vídeo. E agora eu vou pegar a rua Joana Angélica, uma rua que também foi calçada recentemente. E hoje se encontra assim. Pessoal entregando material de construção. Aqui tem essa rua que sobe, que dá acesso à Avenida Brasil. E aqui a gente tem esse buraco. Um buraco de mais ou menos 4 metros. Temos também algumas pedras aqui soltas na Joana Angélica. Pelo jeito a prefeitura já está mexendo. Temos aqui essas pedras soltas empilhadas dos dois lados. E dá para passar uma moto, o carro também, um jeitinho também dá para passar, mas é muita pedra solta aqui na rua Joana Angélica, nesse trecho que foi calçado recentemente. E a partir daqui já começa o calçamento velho. E eu vou ver se eu consigo passar por aqui. E aqui desce essa rua, me dá acesso à rua Espírito Santo, onde tem o buqueirão. Eu vou tentar passar por aqui. Olha a situação, né? Então aqui tá feio, hein? E aqui pronto, vou pegar agora esse trecho aqui onde fica a Escola Fênix. Aqui é velho o calçamento, mas tá dando para passar. Fundo aqui, uma loja. E eu vou mostrar agora a rua Acre. Vamos ver como é que está a rua Acre. Passar. E aí? Vamos ver como é que está a rua Acre agora. A rua Acre, para quem não sabe, é essa rua aqui da Rio Lanches. Então ela atravessa aqui a rua, a Avenida Brasil, também a Presidente Médici, a Perimetral e vai até o Batuque. E vamos ver como é que ela está aqui hoje. Temos também essa rua aqui, paralela à rua Acre, que é a rua Imperatriz Leopoldina, que está assim hoje. Depois a gente vai mostrar também como é que ela está.
E a rua Acre tá assim. Aqui tem uns pneus. Aqui tem essa casa boa, essa mansão. E aqui tem essa terra aqui na rua. Deve ser para construir. Deixei a moto ali. A cabeceira da ladeira. E aqui está assim. Não precisa descer. Mas dá para vocês verem aqui que tá feio aqui. Olha, cano estourado aqui. Inclusive aquele cano ali amarelo. Que parece que foi desativada essa rede aqui de esgoto. E eles fizeram essa aqui mais moderna. E tá pingando ali. Embora seja uma água limpa. Não sei se... Não é de água, né? E aqui tá assim, viu, gente? Tá feio o negócio aqui, viu? Não sei como é que as pessoas conseguem sair de suas casas aqui para ir numa igreja, né? Numa escola, até mesmo no mercado. Realmente, o negócio aqui não tá bonito, não. Tem aqui esse quintal. E gente construindo aqui, ó. E uma casa boa, hein? Aquela mansão que eu mostrei. E daqui a gente vê o rio também, ó. A Paz Alegre. O bairro Novo Prado. A nossa pedra também. Lá no fundo. Alô? E agora eu vou mostrar a Imperatriz Leopoldina. E agora eu estou na rua Imperatriz Leopoldina, que é essa rua que fica próximo à rua Espírito Santo, entre a rua Espírito Santo e a rua Joana Angélica. Inclusive, estou fazendo esse vídeo a pedido de um inscrito aí no canal, meu amigo Jessé. Olha só a situação dessa rua aqui, gente. Olha o buraco que a gente tem aqui. Olha a casa que tem aqui, ó, nível, bem abaixo do nível da rua. Não sei como foi na hora da enchente. Aquela ali parece que está abandonada. Tem uma camisa ali fora, mas parece que está abandonada. Acho que eles deixaram a casa. A gente não vê móveis. Então essa é a situação da rua, viu, gente? Aqui não é calçado esse trecho. Aqui tem esse mato enorme. Ali já fica a rua Joana Angélica. E agora vou encerrar mostrando o contraste aqui da rua Imperatriz Leopoldina com a Avenida Brasil, fica também aqui próximo a ela. Então, tá aqui. Aqui é a Freelanche que eu falei no outro vídeo. Uma referência aqui à rua Acre, certo? E aqui é a nossa Avenida Brasil. Alô? Então, quem gostou do vídeo, dá um joinha, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo.